participação de mulheres no campo tem aumentado nos últimos anos. Os casos de sucesso estão por todos os cantos do país e do mundo, como pecuaristas, pesquisadoras, agricultoras, executivas de empresas do setor e empreendedoras. A presença feminina é constante em diversas atividades, nas plantações, nas salas de ordenha, em rodadas de negócios, no arado, na pecuária e muitas outras. Com um levantamento da ONU, a Organização das Nações Unidas, as mulheres representam 43% dos trabalhadores rurais no mundo. Participação cada vez maior no agro mundial, o Agro Nosso reconhece a importância da mulher no setor e reforça que a atuação dela seja cada vez maior e mais abundante. Não esqueça de se inscrever no nosso canal. Nós estamos também nas redes sociais, no Instagram e no Facebook.